Aqui é shake trade, otário! Aqui você passa mal, porra! Aqui cê passa mal! E aí pessoal? Gostaram? Uhum! Aí, pessoal? Fala pessoal, sou o Sheik. Vou fazer o um vídeo aqui para vocês no... de estudo no meninice e no dólar. Inscreva-se no canal, deixe seu like, entre no nosso grupo de estudos. Vou deixar o link na descrição. para entrar na nossa sala de aula de mercado é só entrar no 3.combr Próximo treinamento presencial São Paulo, só entrar lá no site também E fazer sua inscrição. O que, que a gente tem aqui primeiro aqui mini índice, o que, que a gente vai ter para ele amanhã? Ele pode abrir já nesse ponto aqui nesse nessa região aqui próxima dessa região e aqui ele encontrar uma uma consolidaçãozinha onde ele pode testar aqui, né? Testar aqui, trabalhar aqui e é, não romper nesse ponto aqui. Ele pode voltar a buscar alvos aqui mais no topo aqui, tá? Onde ele vai trabalhar? Onde ele vai trabalhar um pouco aqui? Oscilar um pouco aqui? Pode ainda até buscar acima, tá? É uma, é uma primeira análise aqui. O que ele pode fazer além disso? Se ele abrir normal aqui, acima desse ponto aqui a gente vai comprar, oscilou, ele pode testar, rompendo esse ponto aqui a gente vem com ele buscando alvo aqui. Basicamente é isso aí, a gente vai seguindo com o preço nesse sentido, Vou passar os pontos para vocês importantes. 102 720 101 948 103 103,926. 103, 505. 103, 726. 103 926.

105, 509 e 105,893, próximo ponto: 106,695. Você anota esses pontos e vamos dar uma olhada no dólar. O que, que eu posso é, verificar aqui no dólar? Ele pode abrir aqui e buscar uma alta, né? Abre aqui buscando uma alta é, lateraliza aqui um pouco lateraliza aqui um pouco pode continuar alta aqui não não rompendo esse ponto aqui ele desce buscando esse ponto aqui tá novamente fica lateralizando entre esses pontos e esse ponto aqui tá se, se ele confirmar é, rompimento nesse ponto aqui ele pode é, é ele vai ter que enfrentar aqui um ponto muito forte mas ele pode lateralizar aqui lateralizar bastante aqui nessa região lateralizar bastante nessa região e pode vir buscar ovo aqui, se não ficar se não ficar consolidado tá, consolidado lateralizando e buscando esse esse ponto na, na alta aqui, tá, se não fizer esse movimento aqui ou se ele não chegar a romper esse ponto lateraliza e fica nessa região aqui mantendo

É 4085, 4080, 4075, 4066, 4048, 4040 4013, caso ele rompa aqui. E 3986, tá bom? Isso aí pessoal é quem quiser entrar no grupo, eu vou deixar o link da, na descrição do Desse vídeo aí, entra no grupo, pega o um material gratuito e vamos estudar, tá bom? Valeu, desculpa aí, eu tô meio cansado, eu tava terminando o Forex aqui agora com o pessoal E desculpa fazer rápido aí o, o vídeo aí, mas é, tá bem explicadinho, bem alinhadinho Só seguir, alinhar bonitinho o gráfico aí é, algumas pessoas não entendem essas linhas, umas são é, são, funcionam como suporte e resistência, mas elas têm, são alvos, são são resistências mais fortes, são para operações, operações mais longas, outras operações curtas, scalpings. Tem, todas, tem um, cada uma tem um significado aí pô, que a gente vai passando pessoal durante o pregão, tá bom? Valeu, pessoal. Abraço. Até o próximo. Dedinho, dedinho, ainda estamos juntos. Curte e compartilha lá. tá viu? Valeu, galera. Beijão. Valeu.